Não achei que tinha sobrado alguém. Você deve ser bem forte. Hã? Quem é você? Oh, você não é daqui. Melhor ainda. A mãe Miranda vai adorar você. Para de choro, estamos quase lá. Esse homem não presta pra nada. E as minhas filhas, por acaso, adoram entreter forasteiros. Além disso, eu garanto que se confiar esse homem mortal à casa da Madonna, minhas filhas e eu proveremos as taças de sangue sacrificado. Você vai... Calinha a boca! O quê? Onde... Você vai foder com ele escondido. Cadê a diversão nisso? Dê ele pra mim. Que eu farei um espetáculo pra todo mundo se divertir. Ah, sem graça. Pra que precisaríamos de pão e circo? O sofrimento desse bicho homem é certo. Blá, blá. E se o pau de um cara for cortado no castelo? Mimimi. Ouvi todos os argumentos. Alguns foram menos persuasivos que outros, mas... Eu tomei uma decisão. Heisenberg, o destino do homem está nas suas mãos. Mãe Miranda, eu protesto. Heisenberg é uma criança e a devoção dele a você é questionável. Dê o mortal a mim e eu me encarregarei de prepará-lo. Fecha essa matraca e aceita que você perdeu. Vai procurar comida em outro canto. Cale-se agora, criança. Os adultos estão conversando. E eu sou criança? É você quem está questionando a decisão da Miranda! Você não saberia o que é ter responsabilidade nesse caso de novo! Ah, claro, adotona! Não sei quem é maior, você ou seu ego! Ai, eu não tenho direito a uma opinião. Silêncio! Eu tomei minha decisão. Não aceito questionamentos. Lembrem-se de onde vier. Obrigado, mãe. Licanos! E cavalheiros! Agradeço a paciência. Agora os jogos vão começar. Vejamos o que ele faz. Ethan Winters. Se prepara. Seis. Nove. Oito. Sete. Seis. Cinco. 4, 3, 2, 1, hora do show! Caramba! Isso mesmo! Corra pela sua vida! Muito legal, Ethan! Realmente é tão forte quanto dizem. Ah, você não achou que eu ia deixar você fugir, né?
A dona e o Murrow precisam de entretenimento. Então agora tá na hora do belo e sanguinolento Grand Finale. Caramba! Isso mesmo. Corra pela sua vida. Muito legal, Ethan! Realmente é tão forte quanto dizem. Ah, você não achou que eu ia deixar você fugir, né? A dona e o Murrow precisam de entretenimento. Então agora tá na hora do belo e sanguinolento Grand Finale. Nada como um churrasquinho de americano. Aquelas aberrações estão com a Rose?